Sou Cléo, sou uma das coordenadoras do Conselho da Mulher aqui de Campinas. Também participo de uma entidade, União Brasileira de Mulheres, que atua em todo o território nacional. Eu queria fazer uma pergunta para a juíza, né? Porque a gente, eu tenho dois filhos, quando eu me separei, né, precisei fazer essa separação. E lá os termos técnicos, eles são utilizados, são muito pesados, né? Então, eles olham para o homem como varão e para a mulher como gestora, como se nosso papel de mulher fosse apenas o de procriar e dar filhos à sociedade. Então, é muito pesado uma mãe, um casal, uma mãe, né, que passa por uma situação como essa e, diante do juiz, e diante de uma situação, ser apenas colocada como uma gestora. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre isso e das mudanças que eu acho que tem que ter isso. Isso ficou muito marcado na minha cabeça, muito marcado comigo, de ser tratada dessa forma, num momento tão difícil que é para a gente, que é para os filhos, e a gente vê dessa forma. Um outro caso que a gente conversa aqui é que uma outra mãe que sofria violência doméstica foi até o juiz e ele deixou a mãe e o marido, o ex-marido, na mesma casa, sendo que hoje nós temos leis que diz que a mulher ela tem prioridade. Então, cadê essa prioridade, né? Como que o juiz também vê esse tipo de coisa? Quer dizer, a mãe ela vai continuar ali no mesmo espaço que aquele homem com os filhos e aí acaba sofrendo mais violência, né? E essa pressão, que aí ela acaba abandonando esse lar e esse local. Então, são coisas realmente que precisam ser discutidas dentro do Poder Judiciário, para que não ocorra mais violências nessa família. É um pouco isso que eu queria colocar. Vamos fazer um bloco de perguntas primeiro, né? Aqui, professora. Aqui, Lívia. Tudo bem? Meu nome é Lívia, eu sou enfermeira obstetra. Faço parte do grupo, sou membro, né, do grupo de estudos e pesquisas em saúde da mulher e do recém-nascido aqui da Unicamp. E eu queria parabenizar também a todas e a doutora Melânia também em especial por esse trabalho lindo. Eu já tinha visto esse vídeo que ela apresentou, achei impressionante também. A senhora é uma diva absoluta. E eu queria perguntar, que espantou muito para a gente, assim, eu tenho experiência de centro de parto normal e centro obstétrico também. Os resultados que a senhora obteve na Paraíba, eu queria que a senhora falasse um pouquinho, que a gente ficou assim, curiosa, nós, né, que a gente dá assistência, sobre taxa zero de episiotomia e os cuidados que vocês fazem lá no hospital de vocês com as lacerações de segundo grau sem sutura. Parabéns. Obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou o Everton, enfermeiro do PROVAB. Comecei agora aqui em Campinas, na coordenação do projeto de saúde na escola. Nós estamos conhecendo o território que a gente vai atuar e eu tive a oportunidade essa semana de atender um pré-natal, uma abertura de CIS pré-natal. E eu gostaria de jogar uma questão para a mesa em relação à questão da naturalização da violência. De manhã foi abordado esse tema, tentei fazer a questão, mas não deu, mas agora à tarde não foi abordado, então eu gostaria de perguntar por quê. Em uma dessas consultas, dentro da abertura do CIS pré-natal, tem a questão lá que a gente pergunta se já sofreu algum tipo de violência, tudo mais que a gente aborda esse tema. E aí a menina de 16 anos que estava no seu segundo parto, na sua segunda gestação, falou que nunca tinha sofrido violência nenhuma. E aí nas perguntas seguintes, perguntei para ela quando que ela iniciou relação sexual, e aí ela pegou e falou assim, olha, eu não sei muito bem se foi um início de uma relação sexual, mas o meu padrasto, ele mexia comigo quando eu tinha mais ou menos em torno de uns 8 anos. E ela dava... Aí eu tentei abordar, de certas formas, para ver se ela
visualizava isso como uma violência. Ela não visualizava isso como uma violência. Tanto, até então, ela depois falou que a irmã dela sofria, a mãe sofria, e para eles ali era um natural. Então, gostaria de saber a posição da mesa em relação a isso. Boa tarde a todas e a todos. Meu nome é Tatiana, eu sou do Fórum da Humanização do Parto daqui de Campinas e sou usuária do SUS, fui vítima de violência obstétrica e eu queria aproveitar que tem uma juíza aqui na mesa para perguntar, porque, assim, se alguém tiver interesse em olhar o site do nosso fórum, a gente abriu uma página para relatos. Né? E a gente não pediu para as mulheres relatos de violência, a gente pediu os relatos de parto. E a gente tem muitos relatos de violência obstétrica. Aqui em Campinas tem muitos relatos de violência obstétrica. Tem muitos relatos de violência obstétrica aqui dentro da Unicamp, tem muitos relatos de violência obstétrica em outros hospitais. E eu queria saber, porque a violência obstétrica é uma violência contra a mulher, ela é uma violência de gênero, e não está claro para a gente, para nós, usuários do SUS, qual que é o recorte legal para isso. Né? O que acontece com uma equipe que é violenta comigo, que sou usuária do SUS? Né? Na esfera legal, como que isso está sendo visto enquanto violência de gênero? Eu queria que a juíza pudesse falar um pouco sobre isso. Posso interromper? Meu nome é Douglas, eu trabalho na Defensoria Pública. Eu queria fazer alguns comentários, né? Sim, e fazer uma provocação também. Melânia, é sempre um prazer te ouvir falar. Você tem uma experiência muito, muito gratificante e cativante também, motivadora para os trabalhadores. E acho que, assim, acho que para o judiciário poder fazer... O judiciário tem um certo fetiche com o tecnicista, né? Com o laudo médico. A gente usa muito a prova técnica como muito pesada. Então, a gente precisa muito de profissionais, de médicos que façam a contrapartida, que façam os laudos indicando que isso de fato foi uma violência, para ajudar a fazer a defesa dessas mulheres, né? Ou fazer até o pedido, né? das como a colega, né, a advogada falou. E Priscila, seu trabalho está anos luz do que a Defensoria hoje faz, sabe? Você está muito à frente, está discutindo de ponta, sabe? Com uma construção já interessante. Eu queria até ter acesso, queria que todas as colegas, se puderem, deixar os PowerPoints para a gente poder beber dessas fontes e partilhar nos nossos serviços também. Acho que isso para a gente pode ser bastante interessante para multiplicar nos nossos trabalhos, né? E uma provocação, assim, acho que dentro da própria, acho que em todos os serviços, né? Todos os serviços têm uma grande dificuldade que é de educação, de formação, né? E acho que na outra mesa discutiu como é que a gente faz uma educação humanista, né? A gente tem essa dificuldade no cotidiano, a gente é violento no cotidiano em diversas outras situações e nos serviços a gente também faz isso. Eu fico pensando, por exemplo, como que uma mulher faz um enfrentamento num momento, né? Assim, a Defensoria sugere o plano de parto, mas o plano de parto, numa hora ou outra, é rasgado e jogado fora. Ou outras estratégias que a gente pode tentando, mas a gente precisa criar cultura, a gente precisa criar um enfrentamento político para que essa cultura aconteça e essa briga possa ter mais frutos. E a mesma resposta que eu dou para as mulheres que chegam da DDM e falam: olha, fui revitimizada na DDM, ou fui num CRES e fui mal orientada. Do mesmo jeito que na Defensoria, provavelmente ela também vai ter orientações errôneas muitas vezes. Então, assim, de fato, a ideia é movimentação, é político e de criação de cultura. Para não só, né, não colocar a nossa meia-culpa, a gente tem uma dificuldade muito grande na Defensoria, porque a gente não tem defensores públicos em todas as... Aliás, já são poucas as varas de violência doméstica no Estado, e nós não temos defensores públicos designados para isso. Então, dentro da própria Defensoria, tem uma resistência enorme em poder designar recurso humano para isso também. É necessário que o judiciário também se abra a controle social. Então é interessante que as pessoas também façam o máximo possível da pressão política para que a gente possa, dentro dos vários jogos de interesses que existem em toda a instituição, né, em todos os jogos de poderes, para que a gente também possa designar mais recurso humano para essas coisas, para esses tipos de discussão. Tem também a infância, tem também várias outras que também fazem pressão, e tem os egos e as questões internas também, né? Acho que é importante a gente fazer o máximo de pressão possível.
Mais duas pessoas, a gente encerra a inscrição para a mesa poder responder. Ok? Boa tarde, meu nome é Ana Lúcia, sou da Associação Artemis. Eu quero aproveitar a oportunidade de fazer uma pergunta para a juíza, doutora Tereza. Como a sociedade civil, os movimentos sociais podem fazer para sensibilizar a magistratura para a questão da violência obstétrica? Nós conseguimos aqui em São Paulo um avanço no diálogo com os órgãos do Poder Judiciário, Defensoria Pública, Ministério Público Federal, Ordem dos Advogados no Brasil, e isso nós fomos replicando em várias ações das ativistas no Brasil inteiro, e nós temos uma dificuldade imensa de chegar na magistratura. E não é falta de tentativa, não. Eu fiz um levantamento pessoal no ano passado da jurisprudência no Tribunal de Justiça com os termos episiotomia e Christeller. E eu fiquei muito triste. Eu achei várias ações, todas embasadas na questões de erro médico, ainda não achei nenhuma que se falasse no termo de violência obstétrica, até porque é uma ação, um termo muito novo. Mas eu achei assim, questões muito grosseiras, cheguei a publicar isso, decisão do segundo semestre do ano passado, uma mulher cuja episiotomia lhe gerou 14 pontos, que foi aberto, que lhe gerou incontinência urinária e fecal, e na decisão, os desembargadores escreveram: é sabido que uma mulher, isso que ele escreveu, ele nem seguiu o laudo do IMESC. Porque se fosse o laudo do IMESC, a gente está falando de um profissional médico que não está atualizado na medicina baseada em evidência e não está reciclado, e obviamente ele vai dar uma informação que não corresponde à verdade. Mas o desembargador falou no acórdão que era sabido por todos nós que uma mulher que tivesse tido parto normal, ela teria a elasticidade da sua vagina comprometida. E por isso não se tratava de erro médico. E essa mulher perdeu. E eu fui atrás de procurar o advogado e procurar essa mulher. E eu soube que depois ela entrou numa depressão tão grande que, por causa disso, ela perdeu o marido, né? Porque, imagina, como ficou a vida dessa mulher. E ela foi violentada de novo para o Poder Judiciário. Então, a preocupação das ativistas, a gente está sempre discutindo, enquanto movimento social, o que que a gente faz para chegar no Tribunal de Justiça. Como a gente faz para chegar na Escola Paulista de Magistratura? Que apoio que a gente pode conseguir de um magistrado para levar essa discussão? Para o magistrado entender como a questão da temática da violência obstétrica ela é urgente, é uma questão de gênero, é uma questão de violência que afeta a mulher, o companheiro que não tem o cumprimento da lei do acompanhante, e afeta o bebê também. Porque tem um detalhe muito sutil que eu acho perigoso na hora da responsabilização. É um fato, é uma violência que acontece quando os atores estão em extrema situação de vulnerabilidade e você nunca vai poder reparar. Porque as consequências de um vínculo quebrado, vínculo emocional, que foi quebrado decorrente de uma violência obstétrica, ela vai perdurar pela vida inteira. Então, assim, não tem reparação. Você pode condenar o hospital, você pode condenar o médico, mas, assim, antes de se reparar, né, eu acho que precisa ter ações efetivas para que ela não aconteça, para que se entenda a gravidade. Então, minha pergunta para Vossa Excelência, o que que a gente pode fazer junto? As próximas pessoas que estão inscritas, gente, fazer uma pergunta bem rapidinha. Síntese. Eu queria fazer uma pergunta para a juíza também. Eu sou Magali, sou promotora legal popular. As promotoras legais populares têm convicção que quando vocês abraçar, a justiça abraçar a questão das mulheres, muita coisa vai melhorar. Pensando nisso, há 4 anos entre o dia 4 de agosto e o dia 7 de agosto, a gente vai lá na Sé, em frente ao palácio lá, e levamos documento abaixo-assinado para que amplie os juizados especiais, em particular no interior, que não tem um. A senhora falou agora que existe essa possibilidade, né? E aí a gente queria saber como que possibilidade é essa, né? Porque não existe um juizado especial aqui no interior e no litoral. E como é que nós, dos movimentos sociais, em particular,
o movimento feminista e de mulheres, podemos atuar para que esses juizados, de fato, venham minimamente para as regiões. Porque é ele, nós temos certeza, que vai contribuir com agilidade nos processos de violência contra a mulher. Vamos lá. Eu vou tentar responder da melhor maneira possível. Se eu não for, até por esquecimento, suficientemente esclarecedora, por favor, me peçam que eu responda novamente. Já me desculpo por antecipação, porque eu não vou lembrar o nome de todo mundo que fez pergunta, eu não anotei, então vou me dirigir a vocês, enfim, mas de uma maneira genérica, infelizmente não lembro o nome de todos aqui. Uma vez eu ouvi de uma colega uma afirmação, e eu reafirmo isso, é que o direito tem sexo, e ele tem mesmo, né? Até 1962, e tem o Estatuto da Mulher Casada, as mulheres casadas eram consideradas relativamente incapazes. O que isso significava? Que as mulheres casadas, até aquela época, elas não podiam abrir uma conta no banco sem autorização do marido. Eu fiz faculdade, eu saí da faculdade em 1992. Até 1992, isso era uma tese juridicamente admissível e totalmente aceita, e quem fez direito sabe dessa época, enfim, a tal da legítima defesa da honra, né? Usada nos vários julgamentos, esses vários julgamentos, esses homicídios, até, desculpa, tratar dessa forma, porque é uma forma que eu não gosto de dizer, mas que acabaram ficando famosos na história do nosso país. Doc Street, né, a Leila Diniz, enfim, dizendo que, na verdade, o homem que mata uma mulher que o está traindo está na legítima defesa da honra, e essa tese era defendida de uma maneira bastante contundente e, infelizmente, acolhida pelo corpo de jurados como sendo um crime possível. Né, eu mato porque fui traída, estou... enfim, libando a minha honra. Quando eu fiz faculdade também, que nem faz tanto tempo assim, a gente tinha a questão da mulher honesta, né? Até a mudança que houve no Código Penal de 2009, nós tínhamos um rapto. Somente a mulher honesta podia ser vítima de estupro, e aqui mulher honesta não é aquela que paga as contas, né? Mulher honesta é aquela que era casta, né? Que não mantinha relações sexuais fora do casamento e que, uma vez casada, permanecia casada para o resto da vida. Ao tal do débito conjugal. O que é o débito conjugal? Né? A mulher é obrigada a satisfazer os desejos sexuais do homem e não era considerado, até bem pouco tempo atrás, estupro a mulher que era forçada a uma intervenção sexual masculina no casamento, porque ela tinha que cumprir uma obrigação. Tinha anulação do casamento, né? Que era quando o homem, na verdade, ele descobria, né, na noite de núpcias, que a mulher não era mais virgem. Então, ele podia anular o casamento. Né? Então, esses são pequenos exemplos que eu estou dando de um direito que tem sexo. Então, um direito que tem sexo é aquele direito que vai chegar para a senhora e falar que a senhora, na verdade, qual que é o nome? Esse nome eu nem conhecia, viu, para ser sincera, que a senhora é gestora, né? Varão e varoa existe na coisa, mas gestora eu nunca tinha ouvido. É o mesmo direito que vai, na hora de uma separação, tratar a senhora dessa maneira totalmente desrespeitosa, que está no momento de fragilidade absurda, e eu reconheço que é muita fragilidade mesmo, para não reconhecer o sofrimento que a senhora tem naquele momento. É um direito que, infelizmente, vai olhar para um processo desembargador, enfim, dizer que não, na verdade, não houve uma lesão, porque, absurdamente, a mulher, afinal de contas, ela não é uma provedora, né? A mulher não é aquela que tem que dar à luz, e essa não é a função da relação sexual, afinal de contas, para que ela vai querer ter mais relação sexual se ela já teve filho, né? Então, essas questões todas, e são absurdas, e elas são dantescas, elas são altamente danosas e violentas, elas são trazidas para todas as áreas do desenvolvimento humano. A medicina, o direito, a engenharia, né? E a gente vai olhando para isso e vê para a psicologia, né? Eu vejo a quantidade de profissionais da psicologia que não conhecem o que é gênero, que não sabem lidar com essas distinções. Então, assim, é absurdo o que acontece, porque a cultura, e a gente tem uma cultura patriarcal machista que nos leva, assim, ela vai levando, ela vai trazendo tudo, e a gente pode olhar. E escola, por exemplo, né? A educação sexista é um absurdo, discriminatória. A gente está trazendo, não é possível que uma criança, um menino de 3 anos, saiba que ele não pode gostar de rosa. Né? De onde que ele tirou isso? Rosa é uma cor tão bonita, por que ele não pode gostar de rosa? Né? Então, a gente, para conseguir lidar com isso, a gente tem que mudar uma cultura, e isso não é fácil. Quando a gente fala em violência obstétrica, o que, que pode ser feito diante, eu vou reconhecer aqui, por exemplo, é um termo novo, na verdade, obviamente. Né? A gente não conhece, não sabe do que se trata, a gente não tem qualificação profissional para isso, o juiz não é médico. Né? E aí, já que pediram, vou, né, como às vezes brincam comigo, eu vou pedir também, a gente precisa fazer um movimento
nos enfim, IMLs, né, com relação aos legistas, fica um apelo no IMESC também, que tem umas falhas de laudo. A gente, como juiz, fica sem condição de julgar, porque você não tem laudo que dê subsídio para você analisar. Eu, particularmente, já contestei mais do que uma decisão, laudos do IMESC, que eles foram absurdamente corporativistas, uma coisa insuportavelmente descarada, enfim, dava para perceber que houve um erro médico ali, e o prejuízo médico perguntou, não houve, na verdade foi perfeitamente normal, enfim, ela teve descolamento prematuro de placenta e morreu na porta do hospital, mas não teve problema, entendeu? Não foi porque houve uma negligência. Então, a gente precisa se unir, aí que eu acho a importância de uma rede de atendimento, para a gente melhorar os serviços, porque a gente possa se ajudar, a gente que tem esse tipo de intenção, a gente que tem esse tipo de conhecimento, formar um corpo, não no sentido de corporação, mas no sentido de união de forças para conseguir lidar com esse mal. Então, o Tribunal de Justiça é o tribunal mais machista do país. O Tribunal de Justiça foi o do Estado de São Paulo, foi o último tribunal do país que admitiu mulheres nos seus quadros. As mulheres só começaram a passar no concurso de uma maneira um pouco mais elevada em quantificação, né, números, quando, pasmem, as provas deixaram de ter identificação de nome. Começou a ser por uma obra da OAB, de algumas organizações feministas do Estado, e isso um pouco antes de eu passar no concurso, nem faz tanto tempo assim, eu passei no concurso em 1995, quando passou a ser proibido que os desembargadores e membros da comissão soubessem se eram mulheres ou homens que estavam prestando a prova. Nós temos um tribunal que tem 360 desembargadores e 20 desembargadoras. Não existe, nem dado estatístico no país, nenhuma percentual tão baixo de participação feminina nos órgãos de poder como no Tribunal de Justiça. Esse tribunal que tem essa dificuldade de sensibilização. Agora, o que a gente faz para melhorar isso? O que a gente está fazendo aqui hoje? Vamos sentar, vamos discutir, vamos mudar a postura, vamos mudar a política. Outro dia usaram, eu acho que é muito feliz esse uso de dois exemplos que foram muito interessantes. O cigarro. Né? O cigarro, até bem pouco tempo atrás, era difundido como uma coisa muito interessante, enfim, que me desculpe, os fumantes não tem nada a ver, mas assim, hoje os fumantes são praticamente discriminados, né? Por conta de uma campanha que foi feita contra o uso do cigarro. Foi uma campanha publicitária. Por que a gente não pode fazer isso com relação à violência doméstica? Por que a gente não pode fazer isso com relação à violência obstétrica? Por que a gente não pode fazer isso com relação a todas essas bandeiras de defesa do direito da mulher, né? Eu vou dizer mulher, mas gênero feminino, porque, obviamente, as relações homoafetivas, homossexuais não estão livres disso também, para a gente poder defender uma bandeira. É muito importante. O papel das universidades nisso é fundamental. Fiquei extremamente feliz quando vim participar aqui hoje, saber, olha, que ótimo. A Unicamp, a Aramédica, está abraçando a causa e vamos divulgar e vamos falar sobre isso. Vamos escancarar as portas, vamos dizer o que está acontecendo. Então, a gente precisa unir as forças. As promotoras legais populares, por exemplo, que foi a senhora que falou, eu já participei de cursos, eu acho os multiplicadores sociais são dos principais instrumentos que a gente tem para lidar com isso. Porque elas conseguem entrar nas comunidades e levar a noção de cidadania. A gente precisa ter cidadania. Você tem toda a razão com relação ao voto. A gente precisa lembrar e exercer o nosso direito de cidadão brasileiro de uma forma efetiva. Quando a gente é submetido à violência, ah, não vai dar em nada. Porque não vai dar em nada, não vamos fazer nada. Não, vamos fazer sim. Se não der em nada, a gente precisa de profissionais como nós aqui para ensinar como dar em nada. Nesses cursos de promotoras legais populares, por exemplo, eu tenho dado informação de como é que faz para a gente conseguir que o inquérito policial seja melhor conduzido, que a prova seja melhor produzida, para a gente conseguir uma condenação no final das contas. Então, esse trabalho, eu sei que é um trabalho de formiguinha, é muito difícil, quem trabalha com isso sabe que às vezes é extremamente cansativo, mas é assim que a gente muda o mundo, é assim que a gente muda uma sociedade, se a gente quer ter uma sociedade melhor, unindo forças. Com relação à sua questão, eu posso levar a sua reivindicação com relação a essa questão da violência para a Comesp e solicitar até que seja marcada uma audiência, enfim, que a sua posição seja colocada para a gente tentar. A gente não pode chegar no juiz e falar, olha, decida assim um assado, mas a gente pode fazer o que a gente está fazendo aqui, conversar do assunto, e dizer, olha, vamos conversar, vamos discutir, vamos entender, porque é falta de entendimento, é falta de conhecimento isso.
Né? Então, essa cultura machista é que nos leva. Com relação à responsabilização em relação à violência, eu não consigo aqui, a violência obstétrica, enfim, não sei se a senhora doutora, por favor, me corrija se eu estiver errada, criminalmente eu acho um pouco difícil, porque a lesão é dolosa. A gente poderia tentar levar para uma lesão culposa, mas é um pouco, acho que não tem uma tipificação penal muito específica, né? Talvez a gente possa até analisar, enfim. Mas com relação à responsabilização civil, ela é interessante, aí a falha com relação à prova, concordo integralmente, ela existe mesmo, mas vamos fazer esse tipo de movimento, né? O IML, por exemplo, é dotado de médicos legistas, a qualidade dos laudos que vem para nós, juízes criminais, analisar as lesões é uma coisa assim, gente. É uma aberração, a gente não tem elementos para julgar o processo. Como eu disse, nós, juízes, precisamos de peritos. A gente não é médico, eu não sou arquiteto, eu não sou engenheiro, eu não sei isso. Eu preciso o quê? De instrumentos que me ajudem a julgar. Isso é a parte que a cidadania tem que fazer. Essa é a parte que a sociedade tem que fazer. A gente tem que lutar pelos nossos direitos, a gente tem que acreditar que a gente pode defender os nossos direitos e buscar conhecimento, buscar ajuda, buscar movimentos, instrumentalizar e dar para o juiz melhores elementos. E aí, obviamente, a minha meia-culpa, mas o tribunal não é e é resistente, é muito resistente mesmo, extremamente. Eu, particularmente, como mulher, fui discriminada mais do que uma vez dentro do tribunal, e isso acontece mesmo, mas a gente está lá, né? A gente vai tentando, porque são carreiras primordialmente machistas, infelizmente. Deixa eu ver se ficou faltando. A autorização da juíza do parto, né, não lembro quem perguntou, realmente foi um absurdo, mas eu também acho que entra nessa escala da cultura, eu acho que entra nessa situação do desconhecimento, não desculpando a atuação do profissional, muito pelo contrário, que a gente é que tem a obrigação de correr atrás da informação e não o contrário, mas existe toda uma questão machista e cultural que acaba atrapalhando. Eu acho que ficou faltando a questão do juizado, que a senhora perguntou. Depois, se a senhora quiser, eu posso dar informações mais detalhadas. Mas existe uma intenção do presidente do Tribunal de Justiça, essa intenção, tomei conhecimento não formal dela, mas existe um grupo de pessoas trabalhando nesse sentido, para a criação de juizados ainda não é possível, porque, como a senhora disse, tem a questão da verba, tem a questão do espaço, não é muito barato, né? Criar juizado é muito fácil. Criar anexo. O difícil é conseguir colocar em prática, na verdade, conseguir colocar em funcionamento, porque isso requer uma coisa. Mas se esse projeto do tribunal realmente acabar acontecendo, para a criação dos anexos, nós vamos precisar de duas coisas, principalmente. Uma delas, movimentos sociais que se importem, que queiram, que reivindiquem. Eu, particularmente, estou fazendo parte de um pedido da sociedade civil para a criação de anexos na cidade de São Bernardo do Campo. Tem participação da sociedade civil, o Fórum de Mulheres está participando, e a Prefeitura Municipal entrando com uma dotação de verba, entrando com um mecanismo necessário para que esse juizado, para que esses anexos possam ser instalados. E mecanismo, estou dizendo, computador, sala, mesa, cadeira, enfim, o básico exatamente para poder fazer a instalação dos anexos. Tá? É imprescindível, sim, é muito importante, é uma luta da Comesp a criação. A Comesp foi criada em 2009, se não me falha a memória. Até agora, por intervenção da Comesp, foram criadas 7 varas na capital do estado, foram criadas 3 varas no interior do estado, foram criados, existe a reivindicação de criação de mais 3 anexos e pedidos de criação de anexos por mais umas 5 ou 6 cidades do estado de São Paulo. Então, é um movimento a que as pessoas estão caminhando, as pessoas estão entendendo que é importante, a especialização do serviço ela é imprescindível, ela é necessária mesmo. E é um projeto que, felizmente, o Tribunal de Justiça encampou e está acolhendo os pedidos das pessoas que fazem, mas precisa de uma mobilização da sociedade civil para que isso realmente aconteça. Depois posso dar mais detalhes sobre a questão. Ficou alguma coisa de fora, gente? Alguém? Não? Falei demais, né? Obrigada. Eu queria fazer um acréscimo. Eu não sou advogada, evidentemente, mas eu vejo uma importância de a gente abrir um precedente. Porque, pelo nosso Código de Ética Médica, é vedado ao médico praticar qualquer procedimento,
sem o consentimento do paciente, exceto em situação de risco iminente de morte. Eu não consigo ver nenhuma condição com risco iminente de morte justificando uma episiotomia, assim, tipo uma episiotomia de urgência. Se eu não fizer, a mulher vai morrer. A não ser que metam um nascituro na história e resolvam dizer que o nascituro estava em risco. Mas vejam, os prontuários são muito mal preenchidos. Eu descobri a taxa de episiotomias do hospital, a gente teve que fazer uma abordagem combinada e obrigar o pessoal, pelo menos, a marcar se tinha feito episiotomia ou não. Muito menos termo de consentimento. Então, mesmo que não dê nada, que o CRM faça somente uma sindicância, eu acho que, pelo menos, o aborrecimento de a pessoa se saber sindicada já vai ser um alerta para que as mulheres estão ligadas nisso. A maioria dos processos que a gente vê no CRM, em relação à obstetrícia, geralmente são culpando o médico por ter insistido no parto normal e por não ter feito uma cesariana. Vamos começar a denunciar as cesarianas desnecessárias? Vamos começar a denunciar as episiotomias sem consentimento da mulher? Porque eu acho que, mesmo que inicialmente só se abra uma sindicância, mas é muito sofrido esse processo de a pessoa que está sendo sindicada, a vida da pessoa fica muito perturbada. Eu, particularmente, nunca fui processada, mas já atuei como testemunha e perita de um monte de processos e, realmente, isso perturba, sabe, a cabeça da pessoa. Já vi colegas que largaram a obstetrícia depois de um processo. E nem foi judicial, foi um processo no CRM. Então, eu acho, e vai ser difícil, porque médico realmente é muito corporativista. Eu passei a semana sendo violentamente atacada pelos meus colegas, que me insultaram, me caluniaram, me difamaram, propuseram, assim, fizeram ameaças por conta do meu posicionamento público em repúdio à violência obstétrica sofrida por Adeline. Então, eu sei que vai ser difícil, mas eu também sugiro que a gente vá por essa linha e que a gente denuncie esses casos aos conselhos regionais de medicina. Não vou me alongar muito, vou falar rápido, mas só para te dar uma resposta, a gente está realmente entrando com uma série de processos no Juizado Especial, na Justiça Comum, questionando justamente episiotomia em especial e cesarianas também. Tem um caso de uma pessoa super engajada, empoderada do ABC Paulista, que nós estamos tentando tornar esse caso emblemático e, a partir da sentença de primeiro grau, já partir para a Corte Interamericana de Direito, para levar isso para fora do Brasil, é episiotomia sem consentimento, com laudo de médico, para tentar fazer desse caso um precedente, talvez externo até, que possa aí facilitar o terreno para todas as outras agências. A nossa ideia é causar realmente uma enxurrada no judiciário de ações por violência obstétrica, para que uma hora comecem a prestar atenção nos argumentos que a gente usa e perceber que a gente não está brincando. Tá?